pessoal, bom dia a todos vocês. Gente, eu tava com muitos vasos aqui, então eu preciso, tô reformando na verdade a maior parte. Esse vaso aqui tava até abandonado, eu não tava usando ele. Vocês podem ver quem me acompanha, eu fiz a pintura bem igual a jardineira para ficar um pouco parecido, então eu tô dando uma reformada. Porque, gente, assim, eu acho o vaso tão caro, então, ao invés da gente ficar comprando, eu vou ver se eu consigo fazer também de cimento eu mesma, né? Fazer. Aí eu dei uma reformada, ó, passei verniz. Gente, eu tava usando aquela goma laca pra fazer a pintura, mas eu achei que ela tá tão cara, gente. Aqui um vidrinho pequenininho é R$ 20. Eu achei que a durabilidade do verniz, no verniz de porta mesmo, eu achei que para mim funcionou mais. Aí, gente, para fazer essa pintura, eu usei primeiro, coloquei a tinta laranja por baixo, né? Passei todinha a laranja primeiro. A segunda, eu vim pincelando com verde, com esse verde. Depois que eu passei o verde, tá vendo que tem aqui umas. Aí eu vim por último pincelando por cima com marrom escuro. Eu acho que fica tão bonito assim, é porque as minhas outras pinturas já estão nesse tom, sabe, gente? Eu acho todas as cores muito bonitas. Tem gente que faz de vermelho, outros fazem, agora tá usando muito azul, né? Eu acho lindo também, mas aqui para ficar uma coisa assim mais tudo igual, né? Eu acabei fazendo a minha pintura assim. Esse vaso eu não vou estar plantando nada direto, gente. Como eu tenho uma muda aqui, que eu fiz uma muda de bromélia que eu gosto bastante, aí eu vou usar ele assim, ó. Vou usar ele como cachepô, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho essa muda dessa bromélia. Gente, bromélia é a minha segunda paixão, depois de suculenta. Eu sou uma pessoa que gosta de planta, mas eu não tenho orquídea, gente. Orquídea, não, pra mim, não deu certo. Mas a minha paixão, ó, as bromélias. Olha como que ficou bonitinho, né? Eu acho as bromélias, assim, muito lindas. Eu queria ter outras, né? Mas eu, outras cores. Essa bromélia aqui é aquela que no fundo ela vai ficando vermelhada com o tempo. Sabe? Ela não dá. Essa aqui eu acredito que ela não dá floração, porque ela vai manchando ali dentro, vai ficando vermelha. Só que faz anos que a minha não faz isso. Eu não sei por quê. Mas tá aí, gente. Aí. Queria pedir para vocês, se vocês gostaram do meu canal, se inscreva. Pra estar me incentivando a continuar, quero muito agradecer a vocês. Que Deus abençoe vocês nessa semana. Dê uma semana para todos muito abençoada. Muito obrigada, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.